Ele que agora foi reeleito para o próximo biênio, era presidente, foi reeleito e mais uma vez continuará no comando da Câmara de Vereadores de Mundo Novo, Paulo Lourenço, do PSD. Paulo, a palavra que te define hoje, você disse ali, é gratidão. Muito boa noite. Com certeza, é muito feliz pelo momento, mas também muita responsabilidade. É como eu disse, eu já estou há 3 anos à frente da presidência, estou no segundo mandato, esse biênio termina, meu mandato termina dia 31 de dezembro, né, mas o regimento da casa permite a gente antecipar a eleição da mesa diretora e hoje foi unânime, né, os colegas vereadores me reconduziu para o próximo biênio de 23 a 24 por estar à frente aqui do parlamento. Fico muito feliz, acho que isso demonstra a harmonia que tem entre os colegas aqui e a harmonia entre os poderes e respeito à instituição Câmara e transparência com o dinheiro público. Eu acho que essa é a palavra a se definir. Você disse na fala durante a tribuna que amadureceu muito durante esses últimos anos no comando da Câmara, convivendo com os dois lados. Utilizaremos assim o lado vermelho e o lado azul, Paulo? Não, com certeza. Não é segredo para ninguém. Nos meus primeiros 2 anos eu fiz a oposição ferrenha, a atual administração, Valdomiro Rosário na época. A partir do momento que eu assumi a presidência, você tem que separar as coisas. E também foi a partir desse momento que começou a ter harmonia entre os poderes, né? Que eu sempre, eu prezo pelo diálogo. Antes de você fazer uma crítica, você procurar dialogar, tentar resolver a situação. E aí sim, se não conseguiu resolver através do diálogo, você vem para a tribuna, né, expõe. Até porque foi para isso que a gente foi eleito. Não só eu, mas como todos os demais vereadores, colegas aqui, nós temos que fiscalizar. E esse é o nosso trabalho. Mas a importância de ter essa harmonia entre os colegas, de ter essa harmonia entre os poderes, é fundamental para o desenvolvimento do nosso município. Nas suas redes sociais, eu estive olhando lá, você colocou Paulo Lourenço, o trabalho continua. Não para por aqui, Paulo. Estamos apenas em fevereiro de 2022. Com certeza, esse ano 2022 vai ser um ano de muito trabalho, é um ano atípico, né? Um ano político. Então, devido ser um ano político, a gente não consegue captar muito recurso de emendas parlamentares, de deputados estaduais, federais, de senadores. Então a gente tem que trabalhar em dobro para que 2023 esses recursos venham para o nosso município. O Mundo Novo está de parabéns, são poderes independente, executivo e legislativo, mas cada um na sua, fazendo a sua parte e caminhando de mãos dadas. Isso que é importante, manter sempre a harmonia e o diálogo. Obrigado, Paulo Lourenço, parabéns aí por mais uma reeleição. Eu que agradeço aí pela oportunidade, pelo espaço, né, e que Deus nos dê muita sabedoria para que a gente possa tomar as decisões certas, né, e que a gente quer o melhor para a nossa cidade, para a nossa comunidade. Com imagens de Gilmar Prado, eu, Bruno Léo, conversei com o presidente da Câmara de Mundo Novo, Paulo Lourenço, diretamente da Casa de Leis para a TV Sobrinho, que é mais conteúdo para a sua vida.